I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Salve, salve, rapaziada, trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Um prometido aí, Pro League Soccer, atualizado 2022, com Goiás, Curitiba, Avaí, Botafogo já na Série A, com os elencos atualizados e com os kids aí também. E vou estar ensinando aí pra vocês como extrair o jogo, como tá jogando aí, que tem muita gente que não sabe, também tem muita gente que sabe. Você, rapaziada, deixa o like no vídeo, vamos bater a média de 100 likes, o vídeo tá muito insano. Você, rapaziada, se você é novo, se inscreve no canal, bora lá, mais um vídeo, partiu. Salve, rapaziada, voltei aqui pra dar ensinando pra vocês aí como tá extraindo o jogo. Então você vai vir aqui no link que você vai baixar aí direto pelo Mediafire. Vai baixar o arquivo que vai ser o patch PLS22. Vai estar extraindo. Vou substituir o meu que eu já tenho. Pronto, agora você vai vir aqui no Razu Games PLS. Vai estar entrando nele, que vai ser esse aqui. Você vai estar vindo, copiando ele, recortando tudo faz. Eu vou estar recortando. Você vai estar vindo em memória interna, Android, na data, e vai estar colando, e vai estar substituindo. Feito isso aqui, você já pode estar jogando seu jogo. Deixa o like no vídeo, inscreva no canal. Tamo junto, rapaziada, e até o próximo vídeo. Valeu!